Já sabemos à partida que esse é um jogo complicado, mas desde cedo que procurámos a vitória. Entramos muito bem, tivemos a ganhar 2-0. Infelizmente, quando demos asas ao adversário para fazer o empate, fomos em trabalho empatados. Não era merecido, estávamos por cima do jogo, sempre a primeira parte sempre por cima do jogo. A segunda mais do mesmo. Acho que faltou materializar todas as oportunidades que nós criámos. E uma equipa como a nossa, de criar tantas oportunidades, temos de fazer golo. Não fizemos, quem não marca sofre. Aconteceu isso. Ainda conseguimos atingir a vantagem. O adversário, mais uma vez, empatou já a segunda vez desta época, empatou a segundos do fim. Resta-nos trabalhar agora a semana, para a próxima semana, conseguir atingir um resultado positivo. E isso, resta-nos trabalhar. Opa, foi um grande jogo de futsal, onde não fomos felizes mais uma vez. Acho que, no cômputo geral, merecíamos sair daqui com os 3 pontos. Não obstante, o bom jogo que o Luís Meixo também fez pela vida, tentou levar daqui os 3 pontos, mas eu acho que fomos melhor. Mais uma vez faltou-nos a estrelinha da sorte, mas assim, temos de lutar, trabalhar mais, olhar para a frente e tentar ir buscar os pontos no próximo jogo. De qualquer maneira, não há nada a apontar aos meus atletas, foram inexcedíveis, de entrega e de esforço, mas está... É uma mentira a nossa classificação atual e este jogo foi o reflexo disso mesmo. Bem, foi um jogo muito bem disputado. Sabíamos que íamos ter um jogo muito complicado. O Rio Ave, apesar da classificação, é uma equipa, principalmente já em casa, em que nunca desiste. Sabíamos que íamos ter muitas dificuldades. Começámos o jogo muito mal, a perder 2-0, conseguimos dar a volta ao resultado, ao intervalo, empatar e pronto, e na parte do fim eles conseguiram passar para a frente, mas nós acreditámos e conseguimos empatar. Penso que é um resultado justo para nós e para o que a gente conseguiu acreditar, mais um pontinho rumo ao objetivo, que é a permanência. Bem, foi um jogo nem sempre bem jogado. A minha equipa entrou algo lenta nos processos, fruto de uma semana de trabalho que não foi a ideal, não foi o costume. Nós não trabalhamos da mesma forma que temos trabalhado e isso penso que se refletiu aqui um pouco. De qualquer das formas, na primeira parte o Rio Ave foi muito melhor que nós e penso que na segunda parte o Futsal Clube das Mães foi melhor que o Rio Ave. O jogo resume-se um pouco a isso, mas para aqueles que teimam em dizer que o Rio Ave é uma fraca equipa, eles têm demonstrado, não pelos resultados, mas pela qualidade de jogo, e porque até têm perdido sempre ou empatado nos últimos minutos da partida, é de facto aquilo que eu pensava, uma equipa com muita qualidade, uma equipa com muitas opções, que pode rodar, que pouco se nota, onde
só mesmo o infortúnio dos últimos minutos ele tem tirado pontos. Por isso considero que tenha sido um bom resultado, empatar aqui foi um bom resultado, continuamos a nossa caminhada, seguimos fortes e pronto, vamos tentar trabalhar melhor na próxima semana para que no próximo sábado em casa a gente consiga a vitória.